Nesse dia 5 de setembro, nós celebramos uma santa muito especial. Podemos dizer que são uma santa que viveu nos nossos dias, porque não faz tantos anos assim que a víamos circular no nosso mundo. Estou falando de Santa Madre Teresa de Calcutá. Qualquer ato de amor, por menor que seja, é um trabalho pela paz. Mais do que falar e escrever tantas frases e mensagens bonitas, Santa Teresa de Calcutá viveu tudo isso em seu pensamento. Ela nasceu no dia 27 de agosto de 1910, em Skoje, na Albânia, e foi batizada um dia depois de nascer. A sua família vivia no sul da antiga Iugoslávia, e o seu verdadeiro nome era Agnes Goncha Bojanhu. Pouco se sabe sobre a sua infância, adolescência e juventude, porque ela mesma não gostava de falar de si mesma. Aos 18 anos, sentiu o chamado de consagrar-se totalmente a Deus numa vida religiosa. Obtido o consentimento dos pais e por indicação do sacerdote que a orientava, no dia 29 de setembro de 1928, ela ingressou na casa-mãe das Irmãs de Nossa Senhora de Loreto, que ficava na Irlanda. O seu sonho, no entanto, era o trabalho missionário com os pobres na Índia. Cientes disso, as suas superioras a enviaram para fazer o noviciado já no campo do apostolado. Assim, Agnes partiu para a Índia e no dia 24 de maio de 1931, fez a profissão religiosa, tomando o nome de Teresa. Houve na escolha deste nome uma intenção, como ela própria dissera, a de se parecer com a Teresa de Jesus, a humilde carmelita de Lisieux. Ela foi transferida para Calcutá, onde seguiu a carreira docente e, embora vivesse cercada de meninas, filhas das famílias mais tradicionais de Calcutá, impressionava-se com o que via ao sair às ruas. Os bairros pobres da cidade, cheios de crianças, mulheres e idosos tomados pela miséria, pela fome e por inúmeras doenças. No dia 10 de setembro de 1946, o dia que ficou marcado na história das missionárias da caridade, a congregação fundada por Madre Teresa foi como o dia da inspiração, pois durante uma viagem de trem ao noviciado do Himalaia, Madre Teresa deparou com um irmão pobre de rua e lhe disse: "Tenho sede." A partir disso, ela afirmou ter tido a clareza da sua missão, dedicar a sua vida aos mais pobres dos pobres. Após um tempo de discernimento e com o auxílio do arcebispo de Calcutá e de sua madre superiora, ela saiu de sua antiga congregação para dar início ao trabalho missionário nas ruas de Calcutá. Começou por reunir um grupo de 5 crianças num bairro pobre, aos quais começou a ensinar numa escola improvisada. Pouco a pouco, o grupo foi crescendo. 10 dias depois, já eram cerca de 50 crianças. E o início foi muito desafiador e exigente, mas Deus foi abençoando a sua obra e as vocações começaram a surgir entre as suas antigas alunas. Em 1949, Madre Teresa começou a escrever as Constituições das Missionárias da Caridade. E no dia 7 de outubro de 1950, a congregação fundada por ela foi aprovada pela Santa Sé, expandindo-se por toda a Índia e pelo mundo inteiro anos mais tarde. No ano de 1979, Madre Teresa recebeu o Prêmio Nobel da Paz e, nesse mesmo ano, o Papa João Paulo II a recebeu em audiência privada e a tornou a sua melhor embaixadora em todas as nações, fóruns e assembleias de todo o mundo.
Com a saúde debilitada e após uma vida inteira de amor e doação aos excluídos e abandonados, e reconhecida e admirada por líderes de outras religiões, Madre Teresa foi encontrar-se com o Senhor, de sua vida e missão. E assim, no dia 5 de setembro de 1997, ela adentrou aos céus. A sua despedida atraiu e comoveu milhares de pessoas em todo o mundo durante vários dias. Foi beatificada num tempo quase que recorde, porque pelo Papa João Paulo II, ela foi beatificada no dia 12 de outubro de 2003, no Dia Mundial das Missões. E no dia 4 de setembro de 2016, ela foi canonizada pelo Papa Francisco. A canonização da missionária foi decidida após a Igreja Católica ter aprovado seu segundo milagre, que foi a cura extraordinária de um brasileiro, de alguém que vive aqui no nosso país. Por essa história de fé de uma pessoa, como eu disse no início, santa dos nossos tempos, as pessoas com um pouco mais de experiência aqui nessa vida terrena se lembram certamente da Madre Teresa de Calcutá. Mas hoje, lá no céu, como santa, ela pode interceder por nós. Santa Teresa de Calcutá, rogai por nós. Música.